Você regula com o Fluminense, né, rapaz? Você regula mesmo contra o Fluminense, impressionante, né? Ah, meu, a gente, independente do adversário, a gente procura trabalhar, né, pra poder ir honrando esse manto aqui, né, fazendo gosto, levando alegria pra milhões de torcedores, né, que vem nos apoiar, quem tá em casa também, acompanhando de longe, aos nossos familiares que sofrem com a gente nos momentos difíceis. E agradecer aos meus companheiros que me ajudaram bastante. A entrega de todos os jogadores foi muito importante para o jogo de hoje, sabendo da dificuldade que era enfrentar um Fluminense que estava jogando do futebol, se não for o melhor, um dos melhores futebol de 2022. E essa vitória com certeza vai nos dar mais força para que as coisas comecem a mudar agora, se Deus quiser, a chave vire a partir de agora. Do último jogo, quando você, se eu estou errado, eu vou embora, não sei o quê. Você chega, mostra a qualidade sempre, hoje os dois gols da vitória. Não, meu, a gente que trabalha no futebol, a gente sabe o quanto a cobrança é grande aqui, né? Futebol é assim, tu vai jogar 10 jogos bem, todo mundo vai te aplaudir, todo mundo vai levantar pra ti, que é normal. Um dos jogos que tu joga mal, que tu não ganha, a cobrança vai vir em cima, isso é natural no Brasil, na China, no mundo inteiro é assim. E a gente sabe que a cobrança existe, mas assim, acho que o respeito acima de tudo, né? A entrega dos nossos jogadores, o sofrimento, a gente sofre pra caramba, velho. Último jogo, eu cheguei em casa, passei mal, psicologicamente estava muito mal, muito cansado, não consegui dormir direito, minha esposa ficou cuidando de mim, ela que é médica, eu passei mal, vomitei, tive diarreia. Pela cobrança, é normal, você quer dar o seu melhor, quer dar o resultado positivo para fazer a alegria de todos e por vezes tu não consegue. Mas o mais importante, como eu falei, é a entrega de todo mundo, é a dedicação, isso nunca vai faltar aqui para os jogadores que vestem essa camisa. Hoje no último jogo, perguntei para você o que estava faltando então para a bola entrar, você falou, ó, balançar a rede. Hoje balançou duas vezes, pode ser que você colocou tudo para fora aí nessa diarreia, né, nesse vômito todo, tudo tinha de ruim agora, a zica foi embora, daqui para frente sua alegria, Hugo. Ah, esperamos que sim, né, a gente fala que tem que jogar as coisas ruins para fora, né, mas é se alimentar de coisas boas, né, se alimentar de coisas boas que acontecem na nossa vida, como eu falei antes de iniciar o jogo, nos momentos ruins a gente também tem que chegar a coisas boas, tem coisas boas, foram coisas boas que fizemos no último jogo, não fomos felizes porque a bola não entrou, mas todo mundo deu seu melhor, tivemos inúmeras oportunidades, não fomos felizes em fazer o gol, e foi o que eu falei, falta gol, graças a Deus hoje conseguimos balançar a rede, né, fui eu, poderia ser outro atleta, mas o mais importante era os 3 pontos, era o nosso objetivo hoje.